Fala pessoal, tudo bem? Estamos aqui de volta com mais um vídeo no canal do Mighty, continuando aqui a nossa campanha de Spider-Man. Eu tinha começado a gravar uma missão secundária, que era para ajudar o pessoal de uma faculdade, mas uma missão muito besta. Tire foto dali, tire foto daqui, lacração, né? Me ajude a fazer uma surpresa pro meu namorado. Enfim, missõezinhas ridículas. No final, a única coisa boa foi que eu ganhei essa roupa aqui, que é meio, sei lá, Capitão América, né? Achei da hora. Troquei a cor dela. E bora lá continuar aqui. Fomos na missão aqui principal, acredito eu. E aí? Parece que esse lugar foi revirado. É a chance perfeita de usar a tecnologia de RA que o Genk aprimorou. Marcas de arranhão? Algum sinal dela? Eu achei umas marcas de arranhão com rastros de metal. Eu vou analisar para ver se são das garras dela. É só isolar os componentes moleculares dos rastros de metal que eu achei. Ai, caraca, velho. Vamos ver aqui. Droga! O que que eu tenho que fazer aqui? Destruir um átomo que não são adjacentes. Vou tentar de novo. Talvez eu tenha que destruir aqui. Acho que Pronto. é isso. Titânio. E o que mais? Oh. Boa. Sei lá, né? Meio desnecessário isso aqui, né? Cobalto. Tá indo bem. Quem diz que ciência não é legal? Aqui. Ok. Consegui. Tungstênio é igual. Pronto, é ela. Marcas dos sapatos dela. Ela devia estar na correria. Ela pegou alguma coisa daquela caixa na parede. Parece um estoque de emergência, mas está vazio. Caçadores. Deve dar para reconstruir a cena. Caraca, hein? Eles atacaram, mas ela tá fugindo. Já estão atrás dela. E é por isso que a cidade tem que ser alertada sobre os caçadores. Ela pode ter. Vai me avisando. Nossa! Só pode ser ela. Isso passou de um alerta para uma missão de resgate bem rápido. Espero que não seja tarde. A perícia é engenhosa, mas tudo que a gente viu sobre esses caçadores me deixou preocupada. Tá preocupada com a ex do seu namorado? Que compaixão! Aí. Parece que eles acabaram de ir. Sabe aonde eles foram? Vou escanear a área e descobrir. Outra caixa de estoque. Mas essa ainda tá trancada. Ela arriscou a vida por isso. Tenho que abrir. Mas tá sem energia. Essa é a rede elétrica que foi cortada. E até ali. Aposto que o gerador pode energizar a caixa. Isso aqui eu fiz uma missão dessa aqui, você vê. Em ajudar os caras na faculdade lá, tinha uma missão exatamente essa daqui. Aí você junta os fios. Agora eu só tenho que achar aqui. Aonde que eu. Pera aí! Meu Deus! Pra onde Como que eu reconecto a energia?
Eu não sei também, fi. Ali. Eu tenho que... Ali. Acho que tá ótimo. Quase lá. Aí. Deu certo. Ótimo. Consegui. Paris. MJ, como tá o seu francês? Inexistente, mas me manda o que você achou. Beleza. Tem um manual de instruções para uma varinha de Watumbi. Watumbi? Vou pesquisar. Peraí. Caçadores. Não sei para onde vão, mas vou atrás. Segundo uma tradução da Arcana Mística, essa varinha é antiga. Tipo, antes de Cristo. Parece que quem usa ela pode criar portais pra qualquer lugar que imaginar. Tipo, mágica? Se ela arranjar uma coisa dessa... Tô pensando numas coisas. Miles, vamos seguir o plano. Cheio de bandido aqui. Estamos posicionados. Ela é nossa. Certeza que ela tá lá dentro. Tenho que acabar com eles. Tá, então acaba. Seja lá o que essa varinha faz, é com perfeição. Ela tá brincando com a gente, mas o Sanctum tá cercado. Ela já escapou duas vezes. Dessa vez não vai. Agora ela é nossa. Sonha com os anjos. Vou tentar chegar na moita. Peraí. Obrigado pela colaboração. Caraca, velho. Olha pras luzes. O que ela tá fazendo? E... Ou a Black Cat tá fazendo mágica lá, ou eu tô perdendo uma rave daquela. O Spider tá aqui. Droga. Droga. Caraca, velho. Tomei uma snipada ali, foi bonito, hein? Meu amigo, falhei miseravelmente. Eita, nós! Primeira vez que dá pau. Mas bora lá. Certeza que ela tá lá dentro. Tem galera, teve um corte aí porque o jogo bugou. Ele bugou assim, fechou. Deu erro, fechou. Tive que reiniciar aqui a partir deste momento. Então bora lá. Seja lá o que essa varinha faz, é com perfeição. Isso é tudo um sonho. Ela tá brincando com a gente. O Spider tá aqui. Não era isso que eu queria fazer. Pedras de treinamento.
Ok. Aqui eu consegui pegar os caras de boa. Vou tentar dar a volta. Vou tentar pegar esses snipers, cara. Esses snipers são mais chatos. Olha isso. Olha esse tiro de sniper. Eu vou te matar. Vai não. Vai não. Viu? Tem sniper ali em cima. Tem alguma coisa errada. Essa caçada toda foi cheia de surpresas. Se concentra na presa. Ela não vai fugir de novo. Ali, eu vou atrás dele. Vai, Fi. Teias. Isso significa... Olha, é o Spider jovem. Pode tirar. Cuidado com as teias. Cuidado! Tô vendo mal! Toma! Ótimo! Ótimo, ótimo! Tem um cara de sniper ali. Mas eu tenho que pegar aquele. Ou a Black Cat tá fazendo mágica lá, ou eu tô perdendo uma rave daquelas. Onde que tá esse outro? Tá ali, ó. O que tá acontecendo? O Spider-Man tá aqui! Ali em cima! Bora. Toma. Opa. Já foram todos. Agora eu vou ver o que a Felícia tá fazendo. É, esse jogo aqui, ser stealth é muito melhor. Aranhazinha quer brincar, é? MJ! Ela roubou a varinha! E magia existe mesmo! O que aconteceu? Ô, Cat! Vamos conversar? Vai mais devagar! Cai fora antes que eu te mande pro Oceano Pacífico! Como invadiu nossa comunicação? Vocês ainda usam o canal antigo. Você não tem mais o que fazer, garoto. Felícia, para com isso. Você tá se arriscando demais. Quem é essa? É você, Ruiva? Nossa, que da hora, cara. Como estão indo as coisas com o velho Spider? Cara, que da hora isso. Muito da hora. Será que dá pra parar? Eu tô tentando te ajudar. Eu não quero a sua ajuda nem de nenhum outro Spider. Sabe o que essa varinha é capaz de fazer? Ela só vai usar pra roubar mais obras de arte. Grossa! Eu tô ouvindo vocês, palhaços. Uou! Um trem! Que Felícia isso? Felícia podia ter machucado alguém! Cuidado! Os caçadores voltaram! Ah, eles gostam mesmo de mim. Dá pra acabar com isso hoje. Podemos deter o cara que quer te matar. Roubar o seu próprio artefato místico. Meu amigo. Eu nem trouxe um cachecol. Muito da hora, muito da hora. Essa varinha pode nos levar até o Kraven.
nunca teve a ver com o Kraven. Bicho é brabo, hein? Por que você não me ajuda a parar o cara? Você é o Spider-Man. Você salvou a cidade uma vez, vai salvar de novo. O Spider-Man tinha razão. Você só liga pra você mesma. Olha, garoto. Não é da sua conta. Mas minha namorada tá em Paris. Eu fiz ela ter problemas com gente ruim. Você já fez alguma coisa por ela? É, o negócio agora é inclusão nos games. Ou seja, inclui só lacração. Tenho que descobrir como avançar mais de 3 metros com essa show. Coisa. Show. A MJ falou pra não confiar em você. A Ruiva é esperta. Mas no fim a decisão é sua. A Black Cat! Peguem ela viva! Ela é minha! É melhor cair fora! Usa um portal! O manual de instruções desse artefato não era nada claro! Parece que você tá melhorando! Não, eu fugi ali! A gente dá um jeito! Junto! Caramba! Que coragem, garoto! É Spider-Man, não garoto! Obrigado! Tá legal, Spider-Man! Mostra do que você é capaz! Usa sua! Atrás de você! Pegou eles de surpresa! Tem mais deles! No olha terraço! Aí, que da hora! Aí! Usa esse portal! Tirem a varinha dela! Surpresa! Ela tá em todo canto! Não dá pra pegar ela! Pra onde tem que ir? Pra onde que tem que ir? Afaste os caçadores. Tem caçador aqui vivo ainda? Aí. Ah, tem uma torreta agora! Outro portal pra você! Eu tô aceitando qualquer ajuda, viu? Tem truques de mágica pra balas? Já tem teias! Mira na torreta e acaba com ela! Posição. Eu queria interromper! Que da hora! Oh, Spider-Man, acha que eles queriam ver os leões marinhos? Ah, eu também queria ver! Sabia que os leões marinhos nadam a 40 km por hora? Paco, caçadores, muitos! O Kraven tá te querendo, hein? Eu não tô na pista! Eu vou ver com o Adam! Não deixa o Spider ajudar ela! Eles estão tentando cansar a gente! Se me querem, vão ter que me matar! Não vamos chegar a esse ponto, tá? Aqui! Nossa, que louco! Me prepara! Deixa comigo! Ai, doeu! Você curte cachorros? Prefiro gatos! E não são cachorros! Mas mordem como um! Piorou! Cuidado com os portais! Peguei! Eles estão vindo com tudo! Acho que é a minha última vez agora! Não! Você vai pra Paris! Sua namorada precisa de você! Você é mesmo um Spider-Man! Vai jogar na gente! Fica no chão! Aí! Que isso, cara? Que coisa chata, mano. Caraca, velho, que parte chata. Outro portal pra você. O final ali vendo dois caminhões de torreta ali. 200 pessoas, caraca, velho. Queria ver. Sabia que os leões marinhos nadam a 40 km por hora? Foco! Caçadores! Muitos! O Kraven tá te querendo, hein? Eu não tô na pista! Sai daí! Não deixem o Spider ajudar ela! Eles estão tentando cansar a gente!
Se me querem, vão ter que me matar. Não vamos chegar a esse ponto, tá? Eu vou achar esse alvo. Você curte cachorros? Prefiro gatos. E não são cachorros. Mas mordem como um. Piorou. Cuidado com os portais. Vou atirar agora. Agora é que eu tenho que ficar esperto. Cuidado! Atrás de você! Nossa, que louco! Eles estão vindo com tudo! Acho que é a minha última vez agora! Não! Você vai pra Paris! Sua namorada precisa de você! Você é mesmo um Spider-Man! Ele não vai durar muito mais! Cura! Agora sim! Surpresa! Ela tá em todo canto! Não dá pra pegar ela! Cadê aqui? Meu, o mais difícil agora eu fiz que foi... Uma, destruir as torretas. Parece que você precisa de mim. Aí. Filha da mãe, rapaz. Toma. Se concentra. Pensa na Torre Eiffel. Felícia. Obrigada. Me mostra o Lee. Wong é o cara que é do Doutor Estranho lá, né? Maravilha. Oi, como a Felícia tá? Por enquanto ela tá a salvo. Você terminou a sua história? Mandei agora pro Jonah. Torce por mim. Você arrasa. Nível 23. Cara, vai pra Coney Island. Por quê? Que foi? Você tá ligado que o Mistério saiu da prisão. Bom, ele vai inaugurar uma atração lá. Ele pode ser o novo alvo dos caçadores. Bem pensado. E adivinha quem mais vai estar lá hoje à noite? Uma dica. Faz mais de um ano que ela é só triste. Qual é, cara? Qual é nada. Você e a Hayley foram feitos um pro outro. Se não chamar ela pra sair, você vai violar as leis da natureza. Vou pensar. Depois de investigar o mistério. Nunca achei que ia ficar tão na minha janela. O que é isso aqui? Spider-Man, obrigada por vir. Eu tô procurando o meu avô, Earl. Ele tava falando que ia encontrar alguém aqui, mas acabou sumindo e... Você pode me ajudar a achar ele? Tem alguma coisa que pode ajudar? Só essa foto. Ele ficou olhando pra ela a manhã toda. Parece familiar. É alguma exposição. Parece que foi tirada há 60 anos. E nessa mesma época do ano. Vou achar ele, fica tranquila. Rápido, por favor. Ele fica confuso e eu não quero que ele fique com medo ou se machuque ou... Zoológico. Relaxa, eu vou achar ele. Um zoológico. Encontro o avô, vamos lá, né? Aqui... Tinha um animal no fundo da foto. Será que era uma feira? Nada do avô. Mas vamos ver o que eu descubro. Peraí. As flores na área do leão marinho. Tem mais coisa ali?
Meu maravilhoso Earl. Boa! É ele! Eu te amo. Era o segundo Billy. Oi! Eu não achei o seu avô ainda, mas eu achei um bilhete pra ele. Fala de um jardim botânico. Meus avós me levavam pra passear nos jardins botânicos no fim de semana. Ele deve estar lá. Bora então. Tô tão perto! Eu tenho que achar o avô! O nome do avô tá na bombinha. Ele não deve estar longe. Se eu descobrir o que tem na bombinha, posso gerar um rastro até o avô. Ah, pelo amor de Deus, cara. Ok. Não é isso. Peraí. Não pode. Ok. Aqui. Aqui embaixo. Droga. Ah. Consegui. Oi, o seu avô não tá no jardim. Mas eu usei a bombinha dele pra criar um rastro que deve me levar até ele. Ah, não, sério? Corre, ele precisa daquilo como precisa de pulmões. Eu ando tão ocupada que às vezes cuidar dele parecia uma coisa que eu tinha que fazer. Mas só de pensar em perder ele. Tudo que eu quero é sentar do lado dele. É. Qual é o meu problema? Não se cobra tanto. Dar conta das responsabilidades é difícil. Acredita em mim. Eu sei como é que é. Você tá fazendo o seu melhor. O velho é ligeiro, hein? Tá de olho no rastro aqui. Eu sou estabanado mesmo. Ele tá perto do lago. Eu vou ficar com ele até você chegar. Sério? Tô indo agora. Não, sai daí. Oi, senhor. Spider-Man? Olha, eu não sei o que você acha que eu fiz, mas não fui eu. Sua neta tá te procurando, senhor. Neta... Bom, fala pra ela que eu vou voltar daqui a pouco. Eu... pedi minha esposa em casamento aqui, bem onde a gente tá sentado. Eita, assim fica feio pro resto de nós. Como foi o pedido? Primeiro, a gente tinha que ir pro zoológico. Eu nunca conheci ninguém que amasse tantos animais quanto aquela mulher. Eu tava apavorado. Eu ia fazer o pedido perto dos suricatos. Ela dizia que eu parecia com eles. Mas eu não parava de tremer. Não estava nem enxergando direito. Nós saímos do zoológico e continuamos caminhando. Aí paramos bem aqui. Ela... Se você visse, jovem. Tão perfeita. Mas desastrada. Quase caiu de cara naquele... laguinho ali. Já se apaixonou, Spider-Man? Talvez... É lindo. Não tem nada mais lindo.
Posso te contar uma coisa, Spider-Man? Eu sei que tá chegando a minha hora. Dá muito medo. Achei que eu ia estar pronto, mas nada te prepara para isso. Nada. Mas quando eu tô aqui, parece que ela também tá. Como se eu estivesse revivendo tudo. Eu fico nervoso. Começo a suar e tal. E aí eu olho nos olhos dela e... é como se eu estivesse em casa. Eu tava tão nervoso naquele dia, Spider-Man. Quase nem fiz o pedido. Aí parece que eu pisquei. E ela se foi. Eu sinto muito. Você disse que a minha neta tava me procurando. Vamos até ela. Eu devia ter imaginado que você ia vir pra cá. Desculpa a gente ter se perdido. A culpa foi minha por sair andando. Mas o Spider-Man cuidou de mim. Batemos um bom papo sobre a sua avó. Ah, é? Ela amava esse lugar, né? Parece que eu vinha todos os fins de semana com ela pra dar comida pros filhos. Muito bem, muito bem. Bem, então agora vamos aqui ver o que tem no mapa. Essas missões secundárias aqui eu não vou fazer agora. Vou fazer, focar aqui na missão do jogo mesmo. E bora lá. Ainda bem que era aqui pertinho mesmo. Essa missãozinha aí até que foi legal. Pelo menos tinha uma historinha decente. Aqui. Eu vou me vestir de Miles primeiro. Depois eu investigo o parque, discretamente. Mysterion. Não tô vendo nenhum vilão. A gente olha mais de perto? Olá. Eu sou o Quentin Beck, mestre do ilusionismo. E essa é Betsy, minha sócia, e a Cole, minha consultora técnica. E isso... é uma forma de entretenimento ultramoderna. Não creio. Ai, vamos nessa. Excelente! Cole, um jovem corajoso e pronto para experimentar o futuro. Tem mais alguém aí que também tá cheio de coragem? Venham, venham todos e conheçam o futuro! Vai dar muito errado isso. Tem um totem ali na frente. Continua andando. Se gostou da experiência, conte pros seus amigos e visite um dos vários mistérios que estão abertos pela cidade. O teste gratuito acaba em breve. Obrigado, Betsy. Ele vai fazer isso sim. Agora personalize a sua experiência. Enquanto você olha as imagens, pense no seu futuro. Nos seus desejos e sonhos. Ah, isso. Tô recebendo dados bons. E pronto. Não brinca! Aproveita o show. Fica tranquilo, eu vou ficar vendo e ouvindo. Se você começar a ficar desconfortável, é só avisar. Aproveite seu sonho realizado. Veio. Nossa, muito bom! Caraca, véi. Ah, mas é difícil, hein? É isso, eu tô dentro. É isso aí, é! É disso que eu tô falando. Eu só acerto... agora vai, hein? Me segura! Beleza, vamos mudar um pouco. Boa!
Ah, aqui. Ah, agora entendi, caramba. É, mas é difícil. Meu amigo. Não vou acertar nunca isso aqui. E se eu quiser sair daqui, vamos quebrar tudo. Bum! Segura essa. Vamos deixar o negócio mais pesado. Vamos aí. Agora vamos pirar de vez. Caraca, velho. Eu quero é mais. Eu seria péssimo jogando Guitar Hero. Meu amigo. É muito difícil, cara. O Genk tem que conhecer. Caramba, vou ter que fazer a música toda isso aqui. Ah, vá. Acho que eu tenho que acertar um certo número. Olha lá. Eu tava curtindo uma festa, aí uns bandidos apareceram e agora eles estão tentando bater em mim. Nossa, eu espero que você esteja bem. Eu sei me virar, mas não dá pra tirar da tomada, sei lá. Não é tão fácil assim, mas a gente tá tentando. Por que o Lee e os demônios estão aqui? Será que eu tô imaginando? Deu uma leve bugadinha no cara ali que caiu. O Beck disse pra eu pensar no meu futuro quando criou essa ilusão. Era nisso que eu tava pensando? Falta pouco. Você ainda tá se virando pra mim? Tô, né? Peraí, só mais um pouco. O Beck disse que esse era o meu sonho realizado. Dá mais pra pesadelo. Aí. Esses poderes novos. O Mixer tá ali. Vai até ele. Rápido. Acho que se você terminar a música, talvez quebre o programa. Então tá. Ali, você deve estar vendo uma saída. Vai até ela. Ok, hora de ir. Uau!
Você tá bem? Tô. Eu sinto muito. A gente vai fazer o possível pra saber como aconteceu. Mas até lá. Miles? Então, o que foi isso? Oh, o futuro do entretenimento ainda tá cheio de defeitos. Oi, Pete. Que blusa da hora. E que sapato legal. Tá tudo muito legal, na verdade. Oi, Miles. Genki. Gente, esse é meu melhor amigo, o Harry. Ele acabou de voltar de viagem e abriu uma fundação de pesquisa. Você quer dizer que a gente abriu uma fundação de pesquisa? Oi, bom conhecer vocês. Emprego novo, é? Ainda vai dar pra dar a tutoria? A gente dá um jeito. Bora? Na real, aquela coisa deixou minha cabeça zoada. Vamos embora? Vamos. Bom te conhecer, Harry. Digo mesmo. Você tá bem? Tô. Aliás, te encontro mais tarde. Aí, é bom a gente ver como o Miles tá. Ver se ele tá bem. Vou ver. Ok. Eles pareciam legais. Pena que vão perder a melhor noite das nossas vidas, né? Ok. O plano é o seguinte. Hoje é a noite da gente reviver os melhores momentos da nossa infância. E as regras do jogo são, cada um de nós três escolhe uma atração favorita. Bem-vindos! Beleza, vamos nessa! Se aproxime! Você não sabe quem você vai encarar agora. Boa sorte. Vai precisar. Não, Pete, você consegue. Certo, jogadores. Dedos no gatilho, olhos no alvo. E lá vão eles! O campeonato de Coney Island tá de volta depois de 3 anos. Caraca, e os nossos competidores estão bem animados. O que que você tá fazendo? Te distraindo. Duh. Mas não tá dando certo. Oh, que jogo sujo. Vai, Pete! Você tá do lado dele? Você trapaceou. Toma! Caramba, quase eu tava... Tô ganhando. Aí o sim. O campeão voltou e mantém a coroa! Espera, vocês querem o prêmio? Ah, não precisa, valeu. Eu ia ficar bem de coroa. Eu sei, eu odeio ter que pedir isso. É, tá bem bonito o jogo aqui, cara. Top 3... MJ Watson e o Demônio Veloz. Pelo jeito, será que tem que Por brincar? Por que é que eu fui ouvir vocês? Ah, para e sente o cheiro da pipoca. Como você consegue pensar em comida agora? Você me conhece, eu tenho muitos talentos. Sei. O brinquedo que gira até enjoar já foi. Esqueci como eu adorava isso. Menos um. Vamos ver aqui. O derruba tudo é a nossa cara. O negócio do coração aqui. Bebê podia fazer isso. Tá pronto pra testar o nosso amor? Bora. Beleza, então vou lá ser chamado de almas gêmeas. Eu vou sozinho. Vê se eu ainda tenho uma vibe de galanzão. Boa sorte. Almas gêmeas, é. Sem pressão. O que que essa coisa sabe da gente? Talvez que você devesse morar comigo? Ou talvez que tá tudo muito incerto ainda pra pensar nisso? É, pode ser. Eita, acho que não é isso não. O que essa coisa lê, afinal? A temperatura do corpo? O pH da pele? Duvido que seja sofisticado assim. Aqui, vamos nesse aqui agora. Bem, já escolhi vários aqui, vamos ver o que, que ele Outro quer. Outro carimbo pro bilhete. Vamos andar de kart? Com você dirigindo? Vambora. Vamos aqui primeiro. Dizem que não tem nada mais estável que uma pirâmide. Bora ver isso. Eu sei de alguém que torrou $20 no Derruba Tudo. Tá. Vai. Ué, quem quer? Incline o controle ou L2 para arremessar.
Aí. Não devia conseguir fazer isso. Não devia conseguir fazer isso. E foi mais um. Tem aqui da bola do coisa aqui. Ah, interessante isso aqui. Próxima rodada, Pete. Só se for agora. Podem vir. Ah, você vai ver só. Vocês querem fazer umas cestas? Cestinha, galerinha. Não sabia que você gostava tanto de basquete, Harry. Do jeito que eu ando poderosão, eu topo tudo. E... Nossa, olha ele. Vamos ver se eu consigo manter aqui a... o Paranauê. Aê. Mostra como se faz, Pete. Aê. É isso aí, bora! Aqui. Só faltam três. Tem que ir, acho que dar a volta aqui. Tô passando. Corrida de golfinhos? Outra hora, talvez. Corrida de golfinho? Aqui, ali eu... Ah, tá. Vai ter alguma coisa aqui. Vamos, casalzinho. Tem mais parque pra explorar. Eita lasqueira. Relaxa, eu te ajudo. Eu... Tombstone? Por que ele tá aqui? Eu acho que ele é um mecânico. E ele salvou o dia. Valeu pela ajuda, cara. Podia ter sido grave. Eu acho melhor a gente ir pra montanha-russa. Tombstone, um mistério... Esse parque é um ímã para supervilões reformados. Pois é. Vamos. A gente ainda tem que relembrar algumas coisas. Vem, vamos tentar ficar na frente. Você primeiro. Que cavalheiro. Você tá bem? Ai, tô em choque. Nem esquenta. É interessante, né? Quais são as chances da pessoa para quem o Harry deu o prêmio ser a única que sentou do lado dele? Nossa, ia ser muito fofo. Será que a gente conta para ela? Contar o quê? O que vocês estão cochichando aí? Eu só tô falando para MJ ficar com as mãos para dentro do carrinho sempre. É, vamos dar um rolezinho aqui só para ver como é que é. Aparentemente não vai acontecer mais nada aqui, né? Então vamos continuar aqui. Isso foi épico! Né? Eu tava precisando disso. Ai, ah, aí, líder destemido. E agora? A última atração da noite. Ô, Mookie. Ah, isso aí, cara. Eu nunca acertei o sino. Mas o sonho sempre me fez voltar. Acho que agora vai. Ele ficou furioso. Aquilo foi. É, tem um outro brinquedo ali também. Tem um outro lá no fundo. O que o seu admirador secreto quer? Quem? O Jonah? Nada. Nem comentou sobre o meu artigo ainda. Ainda não acredito que ele é seu chefe. Vamos bater em alguma coisa. Cadê o negócio de bater? Aqui. Esse sim é um cara jovem e forte. Bem-vindos! Quem vai primeiro? Pete, vai você.
Para golpear o martelo. Boa! Vai com calma, Harry. Não vai se machucar. A única coisa que vai sair ferida é o seu orgulho. Meninos, vocês dois são bons. Eita, lasqueira! Foi mal. O quê? Tá. Você não vai nem desconfiar, fi. Era o ano certo mesmo. Harry, isso foi sensacional. É, eu nem sei como fiz aquilo. Agora vamos fazer uma coisa mais sussa. Parece que a fila da roda gigante esvaziou um pouco. Há mais jogos e atrações para curtir. Deseja mesmo? Ah, não, vamos. Vamos aqui mesmo. Eu vou deixar vocês ficarem aí sendo fofinhos. Eu vou ver se consigo ganhar mais uns unicórnios. Você parece bem feliz. Engraçado. O Harry recebeu uma segunda chance e eu sinto que eu também recebi. Vocês vão ser uma equipe incrível. O Clarim postou. O Jonah te deu a primeira página? Você vai ser editora! Ah, eu não trouxe champanhe. Caçadores, escorpiões e explosões, caramba. O Jonah postou o artigo do novato. Poxa, MJ, eu... Já tem 5.000 visualizações. Eu tenho que escrever outra história. Ganhar a confiança dele. Aí, você vai ter uma ideia. Você sempre tem. Valeu. E, tipo, se você quiser ajuda do amigão da vizinhança, o Spider-Man, a gente é uma equipe incrível também. Mesmo que eu esqueça o champanhe. Na próxima. É lógico, ele, né, que ia ter treta. Saiam do caminho. Eita, os NPC tudo doidão. Olhos no tombstone. O tombstone. Capangas do Kraven, é? Qual super vilão vocês estão caçando agora? Mistério? Tombstone? O Spider não pode atrapalhar, acabem com ele! Peraí. Não esperavam me ver, é? É, eu também não esperava ver vocês. Uma noite de folga, só isso que eu queria. Mas não! Respondam, respondam! A gente está contendo Tombstone o máximo possível, mas... Surpresa! Você achou que ia me pegar com uma coxinha e o poder da amizade? Sim. Aê! O Tombstone sabe se cuidar sozinho! Quem que tá precisando de ajuda aqui? Eu não posso deixar eles machucarem quem não saiu do parque ainda! Ai não! O Harry! Anda, Harry! Atende! Atende! Oi, aqui é o Harry. Deixa um recado. MJ! O Harry não atende o telefone. Eu tô ocupado com os caçadores e... Eu não tô vendo ele. A nossa cabine tá quase no chão. Vou ver se ele tá seguro. E fica segura também. Oh, você sabe que eu não ando sem o meu parceiro Sincariano. A Hyala Sable é isso agora? Ainda tô decidindo. Eu aviso quando achar o Harry.
Atira! Caraca, velho. Disparando! Tá na mira! Aê! Cara, vem esses carros de novo. Eles estão chegando na pista. É onde o Tombstone estava trabalhando. Ele é forte, mas esse pessoal também é. Caçadores, liguem os motores! E que vença o melhor Spider! Eu sabia que ele ia estar na pista. O Spider ou o Tombstone? Os dois estão. Que sorte! Mantenha ele no chão. Ah, agora eu consegui defender. Fuja! Fuja! MJ, você achou o Harry? Ainda não, mas eu vi um mistério. Parece que os capangas do Kraven não estão nem aí pra ele, pelo jeito. Então devem estar querendo só o Tombstone. Valeu pela dica. É, vou continuar procurando o Harry. Não fiquem presos! De olho no céu! As unidades estão a caminho! Toma! Toma aí! Aí! Ótimo! Esses caçadores estão muito acelerados. O alvo está na mira. Eu preciso de vida. Não podem voltar depois. Escolheram uma péssima hora. Ih, caraca, velho. A gente pegou o Spider. Vão atrás do Thompson. Eu tô indo longe! Essas redes são tensas! Acabem com o Spider! Dá um jeito neles, Tombstone! Você fica aí tentando arrebentar a rede! Eu nunca achei que você ia me defender! Nem eu, Lonnie! Mas o chefe dessa galera quer te matar! Ele é um caçador e tá atrás de super-vilões! Imagino que ele não aceita uma ligação do meu agente da condicional sobre a minha volta por cima. Ele já matou o Scorpion, então acho que não. Tá na minha mira! Quero que tirem o Spider-Man da nossa cola. Cuidado com o chute suspenso! E... Boa, Spider. Mas a gente se preparou. Aqui. Abaixa. Toma. Atirando. Tá vindo. Vou atirar. Ah, meu, que... Esse jogo é muito chato nessa parte, cara. Você toma muito dano dos inimigos. Eu dou um jeito neles, Tombstone. Você fica aí tentando arrebentar a rede. Já começa apanhando. Que você ia me defender. Nem eu, Lonnie. Mas o chefe dessa galera quer te matar. Ele é um caçador e tá atrás de super vilões. Imagino que ele não aceita uma ligação do meu agente da condicional sobre a minha volta por cima. Ele já matou o Scorpion, então acho que não. Quero que tirem o Spider-Man da nossa cola. Mete bala nele. Essa você não segura. Aí. Boa, Spider. Mas a gente se preparou. É? Toma isso aí. Atirando.
Morro queimado aí. Aê. O cara ainda quis levantar, mano. Espantem o Spider! Agora! Eu te ajudo, Lone! Não cai! Ai, não! Foi mal, Lone! Eu quero mesmo ajudar você! Ai! Vai ficar tudo bem. Acho que não. Relaxem, eu tô aqui. Caraca, velho. Referência ao metrô lá de Nova... O metrô. Eita lasqueira! É, o que não dá pra falar é que o jogo não é cinematográfico, né, cara? Socorro! Ah. Eu sinto muito! Eita lasqueira! Harry! Peach? Vai! Aguentem aí! Isso foi! Aê! Beleza, a gente tem que conversar. A gente tem, né? Spider-Man. Eu sei. Mas antes, o que são essas coisas saindo de você? Eu acho que é o meu tratamento.
O Dr. Connors falou que é um exotraje que aprendi sozinho. Mas eu não sabia que... Pera. Você sabe o que isso significa, né? Nós dois temos superpoderes. Pensa no tanto que a gente vai poder curar o mundo! Foi mal. Acho que ainda preciso entender como ele funciona. Nossa! Que pena que a gente não tem um laboratório super avançado pra fazer uns testes, né? Vou lá ver se a barra tá limpa. Me encontra lá? Me liga quando estiver pronto. Caraca. Vai virar o Venom. Concluídas. A segunda chance. Eu vi o que rolou em Coney Island. O que foi aquilo? Então, lembra do meu amigo Harry? Lembro. Era ele? Como? Sinceramente, não tenho ideia. Eu acho que o tratamento dele... O Harry tá ligando. Vem aqui. Oi, eu limpei a fundação. Beleza, eu passo lá. Vai de teia? Sério, cara, acho que você vai pra todo lugar de teia. Beleza. Bem, eu vou encerrar esse vídeo por aqui, né? Já tá bem longo. Eu tô fazendo vídeos longos porque as missões são longas e etc. E fica mais fácil também pra gravar os vídeos aqui, né? Aproveito um vídeo só e já gravo tudo de uma vez. E agora é isso aí. Valeu, até a próxima. E paz.